noite voltada para tirar todas as dúvidas sobre casamentos. O primeiro Wedding Talk da Macherie reuniu grandes nomes do segmento para um bate-papo descontraído com os noivos, organizado pelo guia Casar Mais. É uma oportunidade dela tirar, fazer perguntas, que é o mais legal, porque às vezes você vai no evento e você não consegue fazer as perguntas que você quer. Não é uma palestra, a duração são 5 minutos, aí depois as noivas ficam livres para fazer as perguntas. O diferencial do evento está em proporcionar uma aproximação entre os fornecedores e os casais que estão em busca de uma festa inesquecível. Pensando em ser mais do que apenas ferramenta de busca, né? É muito fácil hoje você ir lá, joga no Google, eventos, buffet, espaço. Não, isso já existe. Então a gente precisava, eu principalmente enquanto jornalista, levar orientação, levar informação para essas noivas que elas não costumam casar, elas casam, a ideia é que elas casem apenas uma vez na vida e tem pouca informação. O nosso objetivo é que elas saiam assim, orientadas nesse momento dos preparativos. O público também aproveitou o momento para conhecer o showroom da Macherie, que conta com muitas opções de enfeites decorativos, utensílios e tudo que uma casa precisa para se tornar um lar. Aqui na Macherie tem tudo, assim, deixa a gente muito encantada, né? Mas eu acho que principalmente as cristaleiras estão, assim, me deixaram encantada. Então, principalmente é isso. Além das opções de presentes e listas de casamento que a loja oferece, a Macherie também traz móveis provençal de luxo. A gente ainda trabalha com os planejados e para os noivos que aí se preparam durante 1 ano, 2 anos para casar, para montar sua casa e fazer seu casamento, é muito importante eles também escolherem bons fornecedores e produtos de qualidades com personalidade. Aqui na Macherie eles podem ter esse tipo de produto e ainda contar com o preço diferenciado direto de fábrica. Entre os especialistas convidados para falar no primeiro Wedding Talk da Macherie estava o buffet lá no Jardim, que comentou sobre as últimas novidades do segmento. Bom, as novidades, nós estamos com uma tendência de sempre agradar os homens e as mulheres. Então, os homens sendo uma coisa mais assim, determinada, e as mulheres uma coisa mais criativa. Então, a gente tenta unir essas duas coisas para todos saírem satisfeitos do casamento. No ramo de gastronomia, a especialista em bem casados Maria Elizabeth também marcou presença no evento em uma conversa descontraída com as noivas. Ah, eu estou muito satisfeita. Eu tive a honra de ser convidada para ser speaker deste evento e estou muito satisfeita. Foi muito bem organizado, muito bem planejado, tudo de bom. Como convidada para falar sobre locação de espaços para cerimônias, estava Tatiana Ota, do Espacium Fênix. Gente, é muito legal ter esse contato com a noiva. De início, assim, é muito nervosismo, né? A gente fica meio tensa. Mas é muito bom ver o que as noivas estão procurando, né? Porque a gente tem um contato direto com várias noivas, não é uma ou duas, são várias. Então, cada uma tem uma dúvida diferente, cada uma quer saber sobre o espaço, querem saber sobre outras coisas. Então, é bem legal. Foi um contato, um talk muito legal. O evento rolou
diversas ações que chamaram a atenção do público, como a apresentação de banda do grupo Driz Assessoria Musical, cabeleireiro finalizando um penteado e ainda a presença de Luiz Pedro Scalise transformando o vestido em uma tela de pintura. Dons imagináveis, né? Fazer o que ele fez no vestido de uma noiva é uma exclusividade única, não tem preço isso, né? Pessoas muito importantes, Yara Diniz, a Elizabeth, então tem muitas pessoas aqui de muito talento. Então, de parabéns ao evento. Também teve exposição de diversos produtos, como bolos, doces, decorações, caligrafia, artigos para festas, acessórios para noivas e muito mais. A gente está ainda atrás de fornecedores, atrás de opções, e esses eventos sempre são bons para a gente ter uma noção de preço, de qualidade, enfim, de viver esse momento assim de sonho, de busca por aquilo que a gente quer para o casamento, para a festa, enfim. Uma noite muito proveitosa para todos os envolvidos. Ah, o que mais me interessou é esse universo de noivas, né? Assim, a gente que vai casar não pode ver nenhum evento de noiva, nem nada, que a gente já vai, meu Deus, eu preciso ir. Então, além do universo de noiva ser um universo encantador, é essa questão dos contatos. Você pega muito contato, você pode conseguir muito desconto. E assim, quem não é visto não é lembrado. Então, quando você começa a ir nesses lugares, nesses eventos de noiva, você começa, ah, esse é o fornecedor de tal coisa, vou lá conversar com ele, e além de fechar contrato, também é uma oportunidade a gente poder fechar um contrato aqui nessa feira.